Pronto. Tá, não. Como é que eu perdi? What the fuck, mano? Como assim, mano? É. Obrigado, vou puxar o Shazam. Tem um cara ali lá na frente, o Shazam. Mano, ele só caiu, ele perdeu o sangue inteiro, Virena, no paraquedas. Ué? Você... Ai, porra, você me atropelou. Eu te atropelei? Não, atropelei não. Ah, eu tô lagado, cara. Foi mal. Dá um sangue aqui pra ver se. Opa, achei uma Uzi aqui. O cara me deixa aqui, mano? Ó o gás! Mochila nível 3. Ó, a Vex agora tá aí. Ó, pelo menos eu tenho bala pra Vex. Não vai sair do carro, dá nem tempo pra. Tem aquele carro ali vermelho na rua. Não é meu, não. Não vim aqui. O que? É o Luan, né? Não? Não. A gente tá fora da zona do negócio, né? Não, já fechou já. Ah, fechou. Não, tá fechando ainda. A gente que tá brincando aqui. Não, já fechou, já. Já fechou, já. Eu sou bom. Quando o cara joga granada, explode os três carros de uma vez. As casas dos vagos. Vai fechar mais ou menos aqui, eu acho. Uhum. Vamos nadar, galera. Bora lá. O bagulho vai ficar aqui, ó. É aqui, ninguém vê, ó. Pronto, verdade, ninguém vê, verdade. É. Só fica aqui, só fica fazendo isso. Mas também se brotar um aqui, todo mundo morre. Caralho, aparece o pulmão da mulher. É. Da hora, o servidor tá moderno, cara, agora. Bom que meu cara tá com colete e tá sem calça, né? Muito bom. Apareceu o quê? O pulmão, o quê? Ó, tirem, tirem. Onde? Ah. Tô muito tentando ver. Eu tô na casa. Tô tentando ver. Eita, tiro mesmo. Ó, é da esquerda. Na gente? Da esquerda. É NE, né? Deixa eu dar. Cadê tu, Lon? Deixa eu dar uma observada. Bora ficar junto, cara. Tô aqui com o veneno. Tem um carro vermelho ali, ó. Tem um carro vermelho. É, foi o carro que eu vi antes. Não, ele já tá. Onde? Aqui, tá aqui perto. Tá aqui em... E? Não, mas na rua de baixo. Não, eu tô... Olha onde eu tô. Tô na casa da frente aqui, ó. Ué. Eu tô vendo carro nenhum aqui. Ali, ó. Ah, tô vendo, tô vendo. Pois é, tá vendo? Olha, tem um cara ali, ó. Tem um cara lá, ó. Onde? Ah, tô vendo. Carro. Mete bala. Tá bom, mano. Aqui, você falou. Pô, o cara fugiu ainda, mano. Cabelo, velho. Carro aí, boa. Deitei. Sorte dele. Se esconde dele. Agora. Nossa, se esconde, era um cara só. Acho que mataram. É, mas o cara sabe onde a gente tá, né, mano? É. Ele pode deitar o. Não, deitar não tem como aqui nesse duro. É. Eu acho. Não, tipo assim, deitar a gente, tá ligado? Ah, matar a gente. Gira. Ah, entendi. Figura de linguagem, pessoal. Ele tá lá, ele tá na atrás aqui, da aqui, casa. Tem dois ali, ó. Aqui, ó, em 120. Caramba, sai daí. 120, cadê? 120, aqui. Ah, aqui, atrás do mato, né? Atrás do mato. 120. Aqui, ó, cara. Lá embaixo? Ah, tô vendo. Aqui, ó. Ai, caramba, desce. Tô sem bala. Sabe, né? Gente, esconde aí. Ixi. Volta. Cuidado quando for cair aí. Tem um aqui no mato ainda, Chazão, aqui na tua frente. Matei um. Sai daí, Luan, tamo dando tiro, sai daí, Luan, rápido. A gente passou ele. Ouviu, Raider? Eu e o Raider. Ei, vamos. Cara, quase morri, bicho. Eu vou lutear ele lá, cara. Eu não tenho nada, não tenho bala. Vou lutear ele lá. Tem um cara ali embaixo. Mas onde? Tem mais um ainda, na outra casa azul ainda. No... Caramba, eu preciso lutear ele. Eu não tenho nada. E no azul. Ou era os dois, tava junto? Era os dois, tava junto. Eu matei um, Raider matou um. Ah, então já acho que já matou. Então deixa eu lutear ele lá. Eita, buguei. Eita. Cuidado, hein, aquele cara lá embaixo. Tá. Eita, tem muita coisa. Mira. Você. Mas ele não tem bala, que droga, ele não tem bala. Ele não tem, por isso que ele matou. KM. Para, você vai ver se é meio ruinzinho, hein. Nossa, eu tenho 12 balas. Se tivesse balas, uma granada, eu matava. Caramba, não tem. Ele está... Acho que ele morreu porque não tinha um bala, hein. Opa, ele não tava nem mais aqui. Acho que o colete aqui é meu, hein. E quem tem bala de ponto 45 aí? Eu não. Não. Ele não tem medkit, não tem nada? Eles não tem nada, eles morreram na... Tô de Tommy Gun Ai, agora. Meu Deus. Cara, é a Vector. Eu joguei a Vector. Eles não tem nem band-aid, que porra é essa, mano? O cara da casa azul morreu, mano. Foi esses dois aqui. Foi esses dois, gente, matou eles. Eu e o Raider, o Raider matou um, matou outro. Tinha uma caixa ali, ó. Onde? Ah, então morreu. Uma explosão, sei lá. Era 13 aqui, ó.
Então não faz gente não. Cadê a caixa? Um morreu, morreu por outra coisa. O carro explodiu, pô. Ele morreu, o carro explodiu. Não, o carro explodiu. Ah, tem uma caixa ali, ó. Não, a caixa tá muito embaixo. Tem um carro lá no 195, ó. Vê se alguma mira de você chegar lá, sei lá. Não, tô vendo, tá no estacionamento aqui embaixo. Cheio de cara lá embaixo, mano. Ah, opa, tem os carinha lá embaixo. Tem muita coisa aqui, ó. O cara morreu aqui. Eu tô com muita bala agora. Tira agora a cara, sim. Tira a cara. Cheio de cara lá embaixo. Ixi, é verdade. Sai daí. Ó, lutinha aqui, só ó. Tem coisa aqui, ó. Se agacha aqui, Chazan. Pega coisa aqui, ó. Deixa eu ver, não tem nada também, não tem nenhum. Tem arma. Pelo menos eu peguei uns. Quero vida, não quero arma. Ó, o loot caindo aí, olha pro céu. Onde? Ah, não, agora não dá, né, velho? Agora tá meio impossível. Pegar granada, né? Porque sempre é preciso. Pior que os tiros, o cara se ligou onde a gente tá, eu acho. Onde? Ixi, fechou um pouco longe daqui, hein? Ih, galera, vambora. Corre, meu, porra, meu, corre. Vamos pegar um carro, ganhar nossos carros. Cadê nossos carros? Cima. Eles estão lá, tô no mesmo lugar ainda. Todo mundo no mesmo carro. Eu vou buscar vocês aí. Entra no carro, meu pessoal não quer entrar no carro. Ah, vou pegar o Merit. Não. Tinha pego, Lerdão. Vai embora. Não quer entrar, meu pessoal não quer entrar. Ah, agora entrou. Tá, piloto. Não entrou, não. Ué? Entra. Pera aí, cara. Entra. Vai. Caramba, pera, calma. Tô lagado. Vai embora. Não dá. Não dá, tô lagado, aperto e não entro, ele não obedece meu comando. Aí, vai, entrou. Vai, pode ir. Acelera. Opa, meu. Ô, louco. Gás aí, meu. Vai dar. Zoom. Eita. O gás não, é a parede eletromagnética, não é? É o... Esqueci, cara. Campo eletromagnético. Eletromagnético, isso aí. Termo de filme de meu Deus, tem muita gente aqui, mano. Tem onde? Três caras aqui. Porra. Tem duas caixas ali. Alguém tá me... Merda, tamo secado. Eu tô sem sangue ainda. Eu tenho aqui um first aid, pode te ajudar um pouco. Meu Deus do céu. Tamo muito secado, velho. Quer um first aid? Tem um carro agora ali na frente, tem um carro bom ali na frente, ó. Não, tá explodido. Tudo explodido, droga. Merda, bosta, vezes merda. Ó, dá pra pegar a caixa, ó. Mas dá pra encarar a caixa. Dá pra encarar a caixa, não tá fechando mais, ó. Vamos encarar a caixa. Não, porque tá mais pra trás aí, velho. Essa perdição aí. Droga. Fica atrás do carro aqui, achei que é o melhor lugar. Aqui, ó. Dá o fish aid aí, rápido. Ah, pera aí, toma. Que nem medic kit me dá também. Toma. Não tem medic kit, tá aí o fish aid. Nossa, não tem nada na porcaria dessa caixa. Tem só uma M24, fica ligado aí. Uma mira 8x, não tem nada, cara. Essa caixa... Aí, me ajudou. Caixa bicho. Pronto, essa galera. Tem só um colete, quem quiser colete tem um. A caixa não tá aí não, mano. Não é a caixa não. É a caixa aqui, bora, ó. Sai, tá fechando. Caramba, já vai morrer. Tá fechando. Ah, vai morrer não. Tá fechando. Esquece o carro, gente. Meu Deus, a gente entrou no carro esperando alguém pilotar. Não tô saindo. Não dá pra sair do carro, não dá pra sair do carro. Tá travado. Porcaria dessa internet aí. Tiro, estão me atirando. Desgraça. Não, onde tá perdi toda a minha vida, muito bom que esse desgraça da internet. Ó. O cara ali na tua frente, ó. Ai. Ah, tem dois ali, ó. Para, gente. Tem um. Matei! Ai, não, é por aqui não, por cá. Vambora! Deixa eu pegar o item dele, deixa eu ver. Dá pra pegar. Eu quero vida, quem tiver vida aí, por favor. Caralho, não, vai. Vambora. Pedi sangue à toa. O gar... Cuidado aqui na subida, ó. Sobe por aqui, não sobe por aí. Fica aqui, ó, no matinho aqui então, ó. E aí, pronto. 10 segundos, vamos ficar aqui no matinho. Porra. Caramba, eu tô sem vida nenhuma. Cadê de alguma vocês? Coisa. Mata. Tô tomando. Peraí! Sai, sobe por aqui, ó. Não sobe tanto. Tá, é do SW. Calma, fui a isca, calma. SW. Filha da puta! Já era pra mim. Vai você que se vira aí. Eu vou morrer aqui, provavelmente. Aí, é SW, mata aí, Raid. Mata lá em cima. Boa, nossa, vou morrer, já era. Não deu. Merda, faltava dois. Tava de camper. Eu vi, vacilamos, mano.
What? Now. What? Now.